Olá, meu nome é Jéssica Dornelles Baes, eu sou acadêmica de medicina da UNB e hoje vim apresentar um pouco do meu projeto de iniciação científica, que consistiu na avaliação do perfil de produção de citocinas IL-10, TNF e IL-12 em estudantes de medicina no início e no final do semestre. Meu projeto teve como orientadora a Tatiana Borges e como colaboradora a Tainara Albernaz. Bom, a gente decidiu fazer sobre esse tema porque o estresse é um problema grave de saúde no mundo. E tem a prevalência de 53 a 65% nos estudantes de medicina. Esses estudantes, eles têm mais tendência a ter síndrome de burnout, ansiedade, depressão e têm mais tendência ao suicídio. Esses fatores estressores, eles atuam no sistema imune justamente porque eles conseguem interferir na interação entre o sistema endócrino, o sistema nervoso e o sistema imune. O objetivo do nosso estudo foi ver se essas citocinas citadas se modificaram ao longo do semestre nos estudantes de medicina da faculdade da UNB. A nossa metodologia consistiu na coleta de sangue de março a junho de 2019. No início e no final do semestre, a gente só considerou os voluntários que foram na coleta no início e no final do semestre. Então, a gente teve um N total de 23 voluntários. A gente fez a dosagem das citocinas, né, nesses estudantes, no plasma desses estudantes, com um kit comercial, que é o BD Bioscience. Em relação aos testes utilizados, a gente utilizou o teste de Wilson, justamente porque os nossos resultados de normalidade foram não paramétricos. Em relação às diferenças estatísticas, a gente só considerou quando o P foi menor do que 0,05. Bom, em relação aos nossos resultados, né, a gente teve que 13,04% dos alunos aumentaram todas as citocinas, 17,39% diminuíram todas as citocinas, 52,17% dos alunos aumentaram 3 ou mais e 43,47% dos alunos diminuíram 3 ou mais. Quando a gente foi analisar as citocinas separadamente, a gente conseguiu perceber que 52,2% dos voluntários diminuíram a IL-12, sendo que 47,8% dos voluntários aumentaram essa citocina. Em relação à IL-10, a gente conseguiu perceber uma diferença maior, que 56,5% dos voluntários diminuíram a IL-10 e 39,1% dos voluntários aumentaram. Já em relação ao TNF, a gente teve que 47,8% dos voluntários diminuíram essa citocina e 43,5% dos voluntários aumentaram. Quando a gente foi analisar, comparar as citocinas, né, a gente conseguiu perceber que teve uma certa relação entre a diminuição da IL-10 e a diminuição da IL-12, a gente conseguindo obter 9 voluntários que diminuíram essas duas citocinas. Em relação à diminuição das três citocinas, IL-10, IL-12 e TNF, a gente conseguiu obter 6 voluntários que diminuíram essas três citocinas. Na literatura, a gente conseguiu achar uma relação entre a diminuição da IL-10 e o aumento da taquicardia palpitação. Sendo que, no nosso estudo, quando a gente foi avaliar os estudantes que tiveram uma diminuição da IL-10, a gente constatou que não teve relação entre a queda da IL-10 e o aumento da taquicardia, sendo relatado, inclusive, em 6 dos 14 voluntários que tiveram a diminuição da IL-10, que eles diminuíram as palpitações. Em relação aos desbalanços, né, dessas citocinas, é importante a gente avaliar principalmente o desbalanço entre IL-10 e TNF, porque pode fazer com que haja o aparecimento de algumas doenças, como, por exemplo, diabetes, doenças autoimunes, alterações genéticas, que vão propiciar, por exemplo, o aparecimento de tumores. Bom, a gente concluiu que o nosso número, né, de amostras era pequeno e que para que a gente tivesse uma relevância estatística maior, a gente precisava que esse número de amostras fosse maior. Esse ambiente acadêmico, né, de relacionar o estresse com as citocinas é pouco explorado e é muito importante o estudo sobre esse tema, porque a gente consegue entender as consequências dessa alta carga de estudo, dessa alta carga de aulas, né, nesses estudantes, justamente para auxiliar na hora do desenvolvimento de novas estratégias para tentar diminuir as consequências negativas na saúde mental e física desses estudantes. Muito obrigada. Eu estou à disposição para responder dúvidas, caso hajam. Podem enviar para o meu e-mail, jessicabas41@gmail.com.